E vocês vão conferir um pouquinho de cada loja que visitamos. Agora vocês vão conferir a loja que fica aqui no centro de Pedreira, Espaço Brasil Garden. Além de muitas novidades que tem aqui, almofadas, enfeites, tem também uma seção de flores, vasos, enfeites para aniversário, casamento. Vocês vão gostar bastante dessa loja.
vídeo de dicas aqui de Pedreira, a cidade das compras. E você aproveita para fazer um belo passeio. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dê um like se gostou, se inscreva no meu canal e encontro vocês na próxima viagem com mais dicas. Beijos!